Oração do dia. Senhor Jesus, queremos não só cumprir os mandamentos, mas, movidos pelo Espírito Santo, viver conforme a vontade do Pai, seguindo os seus passos, tendo uma vida de oração constante e de serviço, de doação e amor a Deus e aos nossos irmãos. Senhor, tu dissestes que o maior de todos os mandamentos é colocar Deus em primeiro lugar em nossas vidas e viver a lei do amor e da misericórdia. Então vem, Senhor, nos ajudar a termos um coração voltado para Ti e para o amor que se revela na comunhão fraterna com nossos irmãos. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Tudo por Jesus, nada sem Maria. Foi ela quem tudo fez, Dom Bosco. Iluminai, Pai,